Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer mais um review e hoje eu vou mostrar a Sailor V da linha SH Figure Arts. Bom, para quem não conhece, a Sailor V foi a primeira história que saiu antes da Sailor Moon, depois dela que foi criada a Sailor Moon. Então, até quando depois que saiu os mangás da Sailor Moon, que foram lançados agora aqui no Brasil, fizeram também da história da Sailor V. E aqui está, vocês podem perceber que a roupa dela é bem parecida com a da Sailor Moon. Tem algumas diferenças. Ela vem nessa embalagem aqui, azul, vermelho e branca, das cores da roupa dela. Aqui tem todos os selos, a Bandai, da Toei. Tem uma pose aqui, tem outra aqui. Aqui atrás tem todos os rostos que vem. As opções, né, do óculos, vem com a fechada assim, com a lente branca e sem. Óculos da máscara, né? Aqui. Só abrir aqui com o durex, que vem fechado. E aí ela vem com um fundo amarelo. Pra tirar foto. Grudado veio o suporte dela, que é igual da Sailor Moon, das outras, né, em formato de coração. Só que o dela tá escrito que Sailor V, tem um desenho da máscara. Bem legal. Aí aqui também, como todos os outros figuartes, vem com um manualzinho. Aí aqui vem todas as mãos, ó, que vem disponível. Como é que encaixa o suporte e tal, como é que tira o rosto, troca a franja, esse tipo de coisa. E aqui, ó, no blister vem ela, no meio. Aí vem, ó, que é uma franja com a máscara sem lente e outra com lente. Aqui a parte do suporte dela. Aqui vem uma mão segurando a máscara. Aqui é a parte que você pode colocar aqui em cima dessas, todas as mãos. E as três carinhas que vem, ó. Vem três, mais uma que vem neutra no rosto dela já. Aqui, ó, quando abre o blister, a parte do suporte tá aqui no fundo e saem separado aqui, ó, os rostos e as mãos, isso é bom. Aqui, ó, todos os pares de mãos que vem. E os rostos. Vem um sorrindo, um bravo e um gritando. E aqui está o figurante da Sailor V, que é igual, né, Vênus, lógico, que é a mesma personagem. Aí ela tem um lacinho aqui no cabelo. Aí a diferença é que a roupa dela tem essas manguinhas aqui. Aí azul com os detalhes vermelhos. Ela, ó, brinca uma bolinha vermelha. O colar tem uma lua. E o uniforme dela. Ela, na verdade, veste uma camiseta, ó. E uma saia. Não é uma peça única aqui, ó. Tem um detalhezinho da barra da blusa. A saia dela é azul com uma listra vermelha. Aí atrás o laço é azul. A única coisa que é igual da Sailor Venus é que a manga da roupa dela que é laranja. Eu nunca entendi muito bem, né? Se a roupa dela é toda vermelha e azul. Porque essa aqui é laranja. Sendo que a Sailor vivem antes das Sailor Moons, mas tudo bem. E o sapato dela é azul também, ó. É o mesmo modelo da Sailor Venus, igualzinho. Tem esse detalhe aqui no tornozelo. Só que é azul. E é isso. Ó. O cabelo dela também tem articulação. Ó. Dá pra você abrir ele assim. Pra fazer uma cena de ação. Deixar bastante cabelo. Entendeu? Ele é encaixado aqui. Ou aí você fecha e fica assim menorzinho mesmo, normal. E aqui está ó, ela numa pose da caixa. Eu usei essa daqui como modelo. Eu usei essa daqui como modelo pra fazer. E é isso, que eu tinha pra mostrar pra vocês da Sailor V. Espero que vocês tenham gostado desse review. Quem gostou, dá um joinha. Não deixe de se inscrever no canal. Até!
até o próximo vídeo e tchau, tchau.